Durante o meu mandato, quando tive a oportunidade de estar ao lado do povo, conhecendo de perto graves problemas e a possibilidade de apresentar soluções para os problemas. A partir de hoje, ouvir a todos, ouvir São Luís, estou me colocando à disposição da sociedade, à disposição do povo, à disposição de São Luís. Hoje estou lançando a pré-candidatura à Prefeitura de São Luís. Vou dedicar toda a minha energia, toda a minha atenção para que possamos transformar a nossa querida São Luís. Por amor a São Luís, estou colocando o nome à disposição